Hoje mais uma sessão na Câmara Municipal de Floresta do Araguaia, 22 de maio de 2023. Vamos ver o que aconteceu lá dentro. Denúncia é feita na Câmara de Vereadores de Floresta do Araguaia. Uma denúncia foi feita na sessão da Câmara Municipal de Floresta do Araguaia na última segunda-feira, dia 22, por um cidadão da cidade. Com dados e valores compilados no Portal da Transparência do município de Floresta do Araguaia e de outros municípios da região, foi constatado um valor exorbitante de diárias concedidas a funcionários municipais de Floresta do Araguaia. No processo lido e entregue à Casa de Leis de Floresta, denunciou-se que Floresta do Araguaia emitiu e concedeu diárias no período de 2021 a 2022, 300% a mais do que o valor emitido e concedido pela Prefeitura de Conceição do Araguaia, por exemplo, que possui o dobro da população de Floresta. Um montante de mais de 2 milhões e 300 mil, enquanto no mesmo período Conceição concedeu mais ou menos 700 mil reais. Exatamente, é até um número assombroso, né, em valores que foram pagos aqui no município de Floresta do Araguaia em diárias. O trabalho dessa casa, o trabalho de nós vereadores, nesse momento é averiguar. Nós vamos investigar, nós como vereador e fiscal do povo, vamos sim tomar providência sobre as diárias, que é uma coisa muito absurda. Então a Câmara está à disposição e vai ter sim investigamento sobre as diárias. Em sua fala durante a sessão, o senhor Ivan Cunha relatou o exemplo de funcionário administrativo que alegou compromissos funcionais em Belém, capital do estado, em que teriam reuniões durante 5 dias e, pasmem, nas datas de 28 de dezembro de 2021 a 2 de janeiro de 2022. A Câmara Municipal de Floresta do Araguaia recebeu a denúncia protocolada no dia 11 de maio e passou a tramitar a sua análise e o seu posterior destino, o resultado ao Poder Executivo e ao Poder Judiciário.